Essa é uma carta do senhor José Augusto. Pela data que foi postada, ele já deve estar prestes a desembarcar na cidade do Porto. Então ele encontrou Maria Vitória? Por certo que sim. Ela está a vir com ele. Isso é uma ótima notícia. Sim. A boa nova é que Maria Vitória vem acompanhada do marido. Marido? Hoje. Se ela casou-se, é porque esqueceu-me. Eu não posso acreditar que o nosso amor acabou. Meu coração está dilacerado. Tempo de amar.